pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database e hoje vamos ter um vídeo diferente, especial, que é reagindo a anúncios de Resident Evil no Mercado Livre. Sim, tem muitas coisas no Mercado Livre que eu quero mostrar pra vocês, tipo uns preços exorbitantes ou, dependendo da sua condição financeira, uns preços muito bons, né? Umas bagatelas aí, umas pechinchas, né? Então, quem sabe você não pensa assim, nossa, tem um dinheirinho ali guardado, vou comprar ali este produtinho no Mercado Livre, né? Então fica até o final desse vídeo que eu te garanto que a gente vai dar muitas risadas e também ficar muito revoltes juntinhos e shallow now. Mas antes de eu começar a falar, já deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve se você não for inscrito e compartilha com os seus amigos, que é pra gente poder crescer mais rápido aqui nesse YouTube, porque ó, tá difícil. Gente, tô aqui na tela do Mercado Livre, e aí eu coloquei aqui pra ordenar por maior preço, né, pra gente poder ficar indignados, barra, dar umas boas risadas, né. Lembrando que o Mercado Livre, ele é um site nacional, então quem está vendendo esses produtos, geralmente são pessoas que ou estão no Brasil, ou têm como receber o produto de fora para vender aqui dentro do nosso território nacional, né? E a gente já vai começar, gente, com os dois pés no peito aqui, ó, com essa edição de colecionador do Resident Evil 3, que é a Z-Version, né, que é aquela versão sem censuras. Edição de colecionador aqui, ó, por esse precinho, ó, R$3.999. O bom do Mercado Livre é que você pode parcelar, ó, você pode parcelar em 12 vezes, né, de R$333,25 sem juros, né, então assim, pelo menos, né, você ainda pode, né, tem um frete grátis, olha que coisa boa, tem frete grátis, né, então pelo menos isso, você já economiza um pouquinho ali no frete. Notem que, olha só, o produto tá lacrado, né, então isso assim, isso agrega valor, né, gente, isso agrega bastante valor. O canal que tá vendendo é o Hidikawa Games e Japonesidades, ou seja, muito provavelmente é alguém que tem um contato, tem família, tem algum parente, algum amigo, um fornecedor lá no Japão, que pode, né, comprar lá e trazer pra cá pra depois, né, vender bem caro aqui no território brasileiro, né? Essa é a edição japonesa, como eu falei pra vocês. Não dá pra ver o interior dela, né? Porque está lacrado, claramente. Ele é novo, né? Ó, tem até umas marquinhas de... Isso aqui é marca de dedo ou é do plástico, será? Deve ser do plástico, né? E ó, aqui é o que tem, né? Dentro da edição de colecionador, que a gente já sabe que tem aquela estátua da Jill e tudo mais. Ó, eu já vou dizendo um negócio pra vocês. Eu tenho a edição de colecionador do Resident Evil 2. Isso aqui que vocês estão vendo, esse baú, ele é de papelão, tá? Então, assim, não é um negócio tão bom, não. Nossa, pensa que, nossa, é um baú, vou guardar altas coisas dentro. Vai servir pra eu guardar as coisas. Até serve, mas é um baú de papelão, tá? Ele não é um negócio de plástico, alguma coisa assim. Ele é de papelão. Então, assim, às vezes vem amassadas, beiradinhas, né? Eu não sei se é o caso daqui... Aparentemente não, né, aparentemente não, parece que ele tá bem conservado, mas o meu, quando eu comprei, ele veio com os amassadinhos nas pontas, tá? Então tem que ficar ligado aí nisso, tá? Eu acho que por R$4.000, né, gente, tem que estar ligado nesse tipo de coisa. Apesar que, assim, pensando pelo lado da exportação, imposto, dólar, não tá tão caro não, viu? Porque eu acho que eu cheguei a pagar uns... Contando tudo na minha edição de colecionador, eu cheguei a pagar uns R$2.000, contando o imposto, né, a tributação, né, da alfândega, porque você é tributado na Receita Federal, não tem jeito, né? Contando tudo, e contando que o dólar também está muito caro, então não está assim tão absurdo comparado com outras coisas, gente. Quando a gente for olhar os produtos do eBay, aí sim você vai ver o que é ficar chocado. De verdade, gente, ó, esses R$3.999 aqui é troco de pinga, tá? White People Problems, é, gente, nossa, imagina. Essa versão vem com um remake completo. Gente, tem outro produto aqui, gente, da mesma empresa que tava vendendo aí outros produtos, né, que é essa Hidikawa Games Japonesidades aqui, que é esse pack de aniversário
de Biohazard, ou seja, mais um produto japonês aí, também está lacrado. Como vocês podem ver, ó, ele está lacrado. Ó, você pode ver, ó, na parte de baixo aqui, ele está com o plástico ainda, né? Então isso agrega muito valor, gente, para quem é colecionador. Ter um negócio lacrado é um negócio assim que agrega um valor absurdo. Tanto que uma das regras de quem coleciona e pretende um dia ganhar com a sua coleção é deixar lacrado, não tirar bonequinho de dentro do plástico, por exemplo. Porque aí você não perde o valor do produto, né? Inclusive, tem uma cena bem icônica de uma vez que o Marcelo Tavares, né, que é o dono da BGS, foi no Danilo Gentili, no The Noite. E o Danilo Gentili arrancou o plástico de um pacote. Ele falou assim: o que que você tá fazendo? Porque, sim, gente, infelizmente perde o valor, né? Mas enfim, essas coisas são assim, é o valor de mercado, né? Quando tá lacrado, ou quanto mais, claro, quanto mais conservado, mais valor tem. E esse pacote aqui, ele vem com essa luva, né? Isso aqui é tipo uma luva. Aí você abre, ele tem tipo, tá vendo? Tipo essa caixinha aqui, ó. Como se fossem aqueles arquivos, né, de polícia mesmo, né? E aí dentro dele vem esses jogos aqui que, inclusive, olha, preciso dizer, é um absurdo os jogos virem naqueles formatos The Best, sabe? Que é tipo assim, Greatest Hits, que não é Black Label, né? Que o pessoal fala aqui, ó, por exemplo, esse aqui, ó, esse PlayStation 3 aqui. Esse de PlayStation 3, esse Resident Evil 6 aqui, isso aqui é um Black Label de PlayStation 3, tá, gente? Black Label é isso aqui, ó. Tá vendo essa faixinha? Tá vendo? Isso aqui é o pacote original, é um Black Label, tá? Esse aqui é original também, claro, né? Mas quando ele tem esse The Best aqui, ou Greatest Hits, é porque ele já é um produto de valor diminuído. Então, geralmente é um produto que entra em oferta e tudo. E ele não tem também o mesmo valor de coleção quanto o Black Label. Vou dar um exemplo para vocês. O meu Resident Evil 1 e o meu Resident Evil 0 de GameCube, eles não são Black Label. Eles têm a faixinha em cima amarela, porque é tipo Platinum Hits, Greatest Hits, mais vendidos, né? Então já perde um pouco o valor. Agora, na boa, um pack de aniversário vim com PlayStation 3 The Best. Que deve ser tipo não Black Label do Japão. Aí, olha, eu acho um desaforo, sabia? Porque assim, são R$ 1.200, pelo amor de Deus, sabe? E isso não deve ser tão caro no Japão. Pelo menos assim, se você for comparar com a moeda japonesa e com o dólar, não deve ser tão caro. Se você for pesquisar o produto disso, você vai ver, não é tão caro não. Aí quando você vai ver aqui no Mercado Livre, tá lacrado e tudo, R$ 1.190. É, né, gente? É uma pechincha. Isso aqui me deixa choquita, gente, sério. Um Funko do Nemesis por R$ 699,99. Ai, nossa, não é 700. Pô, coloca logo R$ 700, sabe? Enfim, gente, por que que eu fico revoltada com o preço de um Funko desse? Sério, ele não é uma edição especial de Funko, que nem o do Tyrant e do Hunter, que são mais caros porque eram edições especiais e limitadas da GameStop e tudo mais. E quando eu comprei o meu Funko do Nemesis, eu comprei no Mercado Livre também. Juro para vocês, 2 anos atrás, eu comprei por R$ 89,90. Então, quando eu vejo um preço exorbitante desse aqui, eu fico revoltada. E isso por quê, gente? Porque esses Funkos, eles ficaram raros, né? Eles já não teve mais outra tiragem. Então, as pessoas pegam, esperam o negócio ficar raro. E começam a vender por esse preço absurdo aqui. Eu acho assim, R$ 300 estaria caro, mas, né? Ainda estaria caro, mas assim, eu acho assim, um preço ok. Eu acho que uns R$ 200 estava muito bem pago num Nemesis que ele não é edição especial. Ou, na boa, tinha que vir a Jill junto, gente, a Jill de verdade junto, pra poder valer a pena um Nemesis desse preço assim. Olha, eu torço muito, de verdade, para que um dia a Funko Pop lance mais uma tiragem desses Funkos de Resident Evil, até para acabar com essa palhaçada, porque cara, Funko até em evento já é caro, porque assim, cara, Funko nos Estados Unidos você compra por 12 dólares, 15 dólares.
que mesmo se você converter hoje, sai caro, mas nem tanto. Eu comprei, quando eu fui pra E3 em 2016, eu comprei dois Funkos lá do Arquivo X, dos X-Files, da Scully e do Mulder. Cada um eu paguei 9 dólares, gente. Tudo bem, tava mais barato o dólar, tava 3 e pouquinho. Então, sei lá, saiu R$ 27, menos de R$ 30. E aí você vê o preço disso aqui, você fica revoltado. Por isso que quando eu paguei R$ 89,90 no meu Nemesis, eu já fiquei revoltada. E aí você vê isso aqui. Isso aqui é um absurdo, de verdade. Isso aqui é uma palhaçada. Desculpa o vendedor, mas isso aqui é uma palhaçada. E sério, muitas vezes essas pessoas pegam, compram bem baratinho de fora também, compra por 10, 15 dólares para vender por R$ 700 pro pessoal achando que as pessoas são trouxa, que as pessoas estão cagando dinheiro num país totalmente desigual igual o Brasil. Por isso que é tão difícil a gente colecionar aqui. Olha os comentários, gente. Olha isso, por até 400 eu comprava, mas esse preço não dá. Olha o que o cara fala: "Desculpe, não conseguimos. Obrigado. Não conseguimos é o caramba. É um absurdo isso. Ó, tipo, tudo não conseguimos. Olha isso aqui. Esse valor é um erro, certo? Boa noite. Não é um erro. Obrigada. Querido, assim, na boa, tudo bem que é raro, mas você não precisa extorquir as pessoas. Eu tenho certeza que esse tipo de pessoa que comprou por 10 dólares na época, se o dólar tava R$ 4, pagou R$ 40 e agora tá querendo vender por 699. Você vê, por base, ó, outros Funkos Pop que estão sendo anunciados aqui. Eu não sei se é do mesmo vendedor. Ó, 170 tá caro, mas ainda é um preço aceitável. Por exemplo, se você for num evento, numa BGS, num Anime Friends, você acha por 170? Meu primeiro Funko da vida, que foi um Jason que eu comprei no Anime Friends de 2015. Eu paguei, se eu não me engano, R$ 90 nele. Achei caro, porém, o cara que tá vendendo no Anime Friends, ele tem o valor do aluguel lá, do stand e tudo. Essas coisas não são baratas. Agora, cara, na boa, você tá vendendo no Mercado Livre? Beleza, tem a taxinha do Mercado Livre? Tem. Mas ela não é tão absurda assim para justificar esse preço aqui. Isso aqui é pega trouxa, isso aqui é tirar sarro da cara da pessoa. Nada contra o vendedor, porém tudo contra também, tá? Militante, claro, milito mesmo a favor dos colecionadores. Procura aí se tem DLC do 3 Remake no Mercado Livre. Se fuder, é? Palhaçada. Vamos pro próximo que eu tô pistola. Ó, gente, isso aqui é um abuso, mas não é tão abuso assim não, tá? Primeiro porque é jaqueta de couro legítimo, né? Então, assim, coisas em couro são caras mesmo. Se você for pegar o metro do couro, eu já trabalhei com costura, né? Minha mãe tinha uma oficina de costura e às vezes eu ia comprar material para ela, muitas vezes eu já fui comprar e eu já tive que me deparar com o preço do couro legítimo, gente. O metro do couro legítimo é caro. Então, assim, eu entendo o preço dessa jaqueta de couro legítimo, sim, tá? Mas existe um produto que é da edição especial do Resident Evil 6 que era oficial e vinha com a jaqueta do Leon. Então, assim, esse aqui é como se fosse uma imitação daquele lá e tá por R$ 629,90. Beleza, couro legítimo. Então, assim, não é tão absurdo por causa do material, né? Parece que é bem feitinho, aparentemente ele é bem feitinho, né? Aparentemente, ó. Bem legal. Ó, aqui tem mais fotos. Ó, tá vendo? E couro é aquela coisa, né, gente? É para durar a vida inteira. Então, eu acho que até que tá justo. Mesmo não sendo um produto oficial. Então tá, não é uma palhaçada, vai, que nem eu falei. Então tá bom, vai. Tá de boas, vai, gente. Só que assim, você tem que ver que não é oficial da Capcom, tanto que tem até, ó, tabela de medidas aqui. E aí, se você descer o anúncio, você vai encontrar aqui, ó, todas as especificações, ó, couro bovino 100% legítimo. Eu não vou falar o que eu pensei, desculpa. Couro macio e leve. Também não vou pensar o que eu falei, desculpa, gente. Eu não vou falar o que eu pensei, gente, desculpa. E fala, ó, ele tem botões em metal, zíper de excelente qualidade da marca YKK. Essa marca é verdade, gente. Posso dizer para vocês que essa marca YKK é muito boa, porque eu já comprei na época que minha mãe tinha oficina de costura, tá? Confeccionada de forma artesanal. Isso é legal também, isso é uma boa. E aí eles falam do custo adicional para numerações acima dos 56, porque depende
Vai depender de mais tecido, gente. Como eu disse, o metro do couro é muito caro, né? Mas a partir do 58 é R$ 40 e tamanho 60, né? São R$ 60 a mais. E o produto vai ser enviado após o pagamento do adicional, né? Para não ter aquele negócio de, ah, não, mas sabe como é que é? Pode aumentar e tudo mais, né? Então, assim, aqui eu até acho justo, apesar de ter outros anúncios aqui, com algumas diferenças de preço, né? Ó, 542, né? Deve ser o mesmo vendedor, né? Vendendo. Apesar que essa não é a do Leon, ela é a do Exterminador, né? Mas aí você, né? Enfim. Mas você vê que é o mesmo preço. E, pô, é a mesma quantidade, na verdade, de couro, né? Podia estar tá com um preço mais legal? Podia estar. Tá. Inclusive, ó, vendedor do Mercado Livre, eu adorei o seu produto, tá? Ó, tá vendo? Eu tenho conhecimento de causa para dizer que tá muito bom. Então, assim, se quiser mandar uma pro database e testar, fazer o unboxing aqui, estamos abertos. Nossa caixa postal está na descrição. Muito obrigada, de nada. Engraçado, gente, que você vê que o mesmo produto, inclusive, ó, as mesmas fotos, tá vendo? Tem uns preços diferentes aqui, ó. Então, sempre fica ligado nisso também no Mercado Livre, que às vezes o mesmo vendedor põe o mesmo produto com uma diferencinha de preço. Pô, ó, 598 para 629, você já paga pelo menos o frete aí, ó. Tá vendo? Tô te ajudando a economizar. Pra quê? Pra você entrar pra nova geração com uma jaqueta do Leon, personalizada pra você. Ai, gente, nossa, na hora que eu vi couro bovino legítimo. Agora eu sei porque o Leon sumiu. Que maldade, gente. Ai, desculpa, gente. Quando eu vi, eu já tava rindo. Na hora que eu vi couro bovino legítimo, deu aquela. Tem também, gente, esse controle aqui, ó, personalizado de PS4. Que eles personalizaram com o tema do Resident Evil 3. E tá R$ 630 um controle personalizado. Eu acho que um controle novo você paga, se eu não me engano, vai uns R$ 300, assim, metade do preço você paga num controle. Se eu não me engano, o Teteus andou comprando um controle por aí, uns R$ 250, né? Então, aqui o personalizado você vai pagar R$ 630. Então, dá para comprar dois controles e mais um pouco, né? Ainda sobra para você aqui. Assim, eu não sou muito de controle personalizado, mas tem uns detalhes aqui que eu achei legais, né? Por exemplo, eu achei legal, ó, esse símbolo da Umbrella aqui, ó, no botãozinho do PlayStation, do HUD do PlayStation. Achei interessante. Esse aqui também eu achei legal, ó, da como se fosse o pente, tá vendo? Um tambor de um revólver. É legal também. Agora, isso aqui, gente, eu não gosto. Eu não sou chegada nisso aqui. E nem nisso aqui. E muito menos nesse Resident Evil 3 escrito aqui, ó. Que inclusive parece que tá até tudo meio torto, assim. Não curti, gente. Não curti. Com todo respeito a quem curte essas personalizações. Eu não gostei, não, tá? Eu acho que se tivesse, mesmo que tivesse essa coloração vermelha. Mas não tivesse nem isso aqui, nem esse Resident Evil 3 escrito, e nem isso aqui, eu acho que teria ficado bem mais legal. E eu acho que 630 é uma grana, hein, gente? Eu acho bem caro, mas aí vai de gosto, né, gente? Então comenta aí embaixo o que vocês acham, se vocês gostam. Todo assim, emperequetado, ou de repente uma coisa um pouco menor. E eu não sei se de repente eles podem personalizar, né? Se de repente também eles fazem sem esse desenho do Nemesis aqui, sem esse sticker aqui da Jill e sem esse Resident Evil 3. Ah, eu achei muito feio esse Resident Evil 3, gente. Eu acho que se eles fizerem, e aí ainda vai ter que dar desconto também, né, gente? Porque é menos detalhe, então é menos trabalho. Será que é porque ele é pintado? Tipo, a pessoa pinta? Será que ele não é adesivado? Não, isso aqui é adesivado. Isso aqui não é pintura, não. Pensei que podia ser pintura por causa das letras, ó, tá vendo? De ter ficado uma coisa personalizada. Mas eu acho que não. Eu acho que isso aqui é tudo sticker. E, gente, R$ 630 é muito caro para um controle personalizado. Tem esse leaker aqui também, gente, que é da marca NECA. E ele é uma edição de aniversário que foi feito. Décimo aniversário de Resident Evil, né? Ele vem com esse selinho aqui, que era a marca promocional do décimo aniversário. Então, tudo que vinha do décimo aniversário vinha com esse selinho aqui.
E esse líquor, ele está custando R$ 490 e ele é da marca NECA. Eu não acho que está tão absurdo assim, porque realmente ele é raro, tanto que está aqui no anúncio que ele é raro. Dizem que os produtos da NECA são muito bem feitos, tá? E acho legal, ó, que a gente pode ver que tem uns detalhes bem legais aqui nele. Meu sonho de consumo, eu vou falar para vocês, que é a Jill com a roupa toda preta da edição de aniversário, dessa edição de aniversário, de décimo aniversário, da NECA também, que é do remake. Então, é o meu sonho de consumo e eu devia ter comprado essa action figure da Jill da NECA na época que o dólar tava tipo 2 e pouco e você achava por, sei lá, $50 no eBay. Agora você acha por esse precinho aqui, ó, R$ 490. Pelo menos você pode parcelar, né? 12 vezes de R$ 40,83. Vamos ver os comentários? Vamos ver se ele tem pelo menos um... Se ele dá um desconto, alguma coisa assim? Não, não faria por 280. Ele também não faz por 390. Ele fala que a taxa de comissão do Mercado Livre é alta. Que ele vai pagar quase R$ 80 só de comissão. Então assim... Eu acho que é pra quem tem muita grana mesmo, porque ele realmente é caro. E essa embalagem aqui, gente, tem uma particularidade. Ele tá lacrado. Ele tá tão lacrado, mas tão lacrado, tão bem lacrado mesmo, porque quando você abre esse tipo de produto, não tem mais como você colocar ele dentro da caixinha. Porque essa caixinha aqui, ela é um plástico bem duro, que quando você abre, você tem que abrir tipo com uma faca, pronto, acabou. Perdeu o valor, inclusive eu tenho 2 bonecos, eu tenho um do Hank e um do Vector que eu comprei numa viagem uma vez e que estão até hoje dentro da embalagem e vão ficar dentro da embalagem. Eu sei de quem tira da embalagem, mas eu não tiro, né? E quem sabe eu não possa vender um dia por esse preço aqui também, tô brincando. Ou não, né, gente? Vai que um dia eu preciso de dinheiro, né? Vamos analisar agora isso aqui, gente. Bom... Jogo de Switch, né, gente? Tudo que é da Nintendo a gente já sabe que é os olhos da cara, né? Tipo o disco voador lá do Kiko, né? A gente já sabe que é caro, gente. Não tem jeito. Eu tô achando muito. Eu tô achando muito 481. Tudo bem, são 3 jogos? São 3 jogos grandes, né? São 3 jogos grandes, mas são jogos antigos, sei lá. Eu não sei se esse é o preço padrão, mas eu vou dar uma passada de pano aqui, porque jogo de Switch, gente, ele é caro mesmo, mídia física. Quando eu viajei, eu vi um Revelations Collection, que vem com Revelations 1 e Revelations 2, de Switch, usado, e eu não tive coragem de comprar, porque mesmo usado é muito caro. Então, infelizmente, não tem condição, né? Bem que a Nintendo, vindo pro Brasil, podia facilitar a nossa vida e notar o Resident Evil Database pra que a gente, né, possa pagar um pouco mais barato, né, gente, nesses jogos aí, porque não tem condição, não. Será que ele vem de fora, o jogo, por isso que tá tão caro? Deve ser, né? É de fora, né, porque não tem representação aqui ainda. Mas, ó, pelo menos é uma empresa séria, com CNPJ e tudo, né, então eles... emitem nota fiscal e tudo mais, então, né, é tudo regularizado, né, gente? E o vendedor, ele, deixa eu ver se ele tem aqui uma boa reputação, mas aqui tem o compra garantida, então, assim, você tá protegido e tem um frete grátis aqui, né, pelo menos, vai, eu vou dar aquela passada de pano por causa da, por ser da Nintendo, né, e por serem só 2 unidades, né? Inclusive, se alguém quiser me dar uma, eu estou aceitando. Olha, gente, All Star personalizado dos Stars, né? Então é o All Stars. É isso aí, né, gente? Olha só, queria, viu? Eu lembro que quando eu era criança, eu era louca por um All Star. Eu tive um rosa. Gente, All Star sempre foi caro, né? All Star sempre foi caro. E eu lembro que, nossa, é aquela coisa, né? Todas as crianças querem All Star, não sei o quê. Hoje é um tênis ainda bem consolidado, a galera mais jovem que usa, assim. Eu topava, hein? Eu topava. R$389,90, mas acho que é porque o próprio All Star, ele é caro, né? Ele é um produto caro.
tá dizendo aqui que é o selo, né, de autenticidade do All Star, porque também se ele vier da China também, né, gente? Aí vou falar que é meio abusivo, né? Material de lona, garantia do fabricante contra defeito de fabricação. Não tem nenhuma pergunta aqui, né, pra gente ver. Estilo urbano, material da sola borracha. Tá bem bonito, mas tá caro pro que eu gasto, entendeu? Eu não tenho coragem de pagar R$390 num tênis. Eu já paguei R$150 no meu tênis, que eu comprei faz 3 anos. Eu comprei faz 3 anos meu tênis, eu paguei R$150 chorando, né? Então, assim, eu sou meio chata mesmo com essas coisas. Eu sou meio muquirana, só um pouquinho, gente. Mas, assim, é um produto pelo menos customizado, né? E fica aí a dica, né, gente? Pra quem curte All Star, que é uma coisa personalizada, tá aí. Olha, isso aqui, gente, é o apocalipse mesmo. A pessoa quer vender um DVD lacrado do Resident Evil 2 Apocalipse com Mila Jovovich por R$389,01. Esse um centavo eu já tô achando absurdo. Mas, pelo menos tem frete grátis, né? Primeiro, DVD, gente. Não é nem Blu-ray, tá? DVD, só porque ele tá lacrado, porque a pessoa deve ter comprado ali em 2004, 2005, que foi lançado em DVD esse negócio, a pessoa acha que ela pode meter a mão no seu bolso, praticamente te arrancar R$389. Olha, pelo amor de Deus, gente, ó, qualquer lugar que você compra aí, o Blu-ray, você vai pagar muito mais barato do que isso aqui, gente. Porque tá lacrado. Eu tenho um monte de Blu-ray lacrado dos filmes, ó, quem quer comprar? Eu tô vendendo por 500 pau cada um. Aí, olha, é um abuso, gente, pelo amor de Deus, sério. É ridículo. Às vezes é até algum pack que vem tipo um, o dois e o três lacrado, a pessoa tá vendendo cada um por esse preço. Nada contra o vendedor, porém tudo contra também, porque isso aqui é um absurdo. Isso aqui é um preço extremamente abusivo e não é possível. Será que tem pergunta, gente? Nem tem pergunta. Ninguém quer por esse preço. Veja a imagem do anúncio. Estamos vendo, título igual ao anúncio. Veja a imagem do anúncio. E ele tá meio sem paciência também, né? Muito bem. Tem duas unidades disponíveis, ou seja, quer faturar R$389 em dobro, né? Prepare-se pra encrenca. Encrenca em dobro. É, rapaz. Eu comprava pelo preço de uma parcela, ó. 32. Pra mim é o que vale isso aqui, ó. Não 12 vezes de 32. É 32. Desculpa. Gente, o pessoal tá fora da casinha, né? Ó, olha o que eu falei pra vocês. Olha o que eu falei pra vocês aqui, ó. Olha o que eu falei pra vocês, gente. É isso. A pessoa comprou o pack dos filmes e agora ela tá vendendo separado. Olha que desaforo. Ela comprou o pack, todos vieram lacradinhos, né? Dentro de uma caixinha, sei lá o quê. E agora ela tá vendendo. Se ainda fosse o importado, ainda falava, pelo menos ela pagou em dólar. Mas não, ela pegou, comprou, quer vender DVD por R$350. Eu tenho certeza que é do mesmo vendedor. Olha, eu não vou nem procurar, mas eu tenho certeza que é do mesmo vendedor. É! Aqui, ó, falta da paciência, ó. Título igual anúncio! Veja a imagem do anúncio! É isso, não vai vender. Desculpa. Desculpa, mas não vai vender. Um absurdo. Vale isso aqui pra mim, ó. R$29,53. Gente, que absurdo, que abuso isso. DVD do Resident Evil Apocalipse por R$10. Olha aí. O outro maluco querendo vender por R$300. E aqui você acha por R$10 se você for nos mais baratinhos, né? Olha que coisa boa aí, gente. Ó, vem com o manualzinho. Vem tudo bonitinho. Tá aberto? Tá aberto. Mas, gente, o que você prefere? Pagar R$300 num DVD do Resident Evil 2 Apocalipse, que é em português, tá? Lacrado, ou pagar dezão nesse daqui, que mesmo estando aberto, ele tá novinho. Por favor, né, gente? Vamos exaltar os bons preços aqui, né? Gente que não tá tentando fazer a gente de otário. Esse é o meu momento, porque eu vou fazer propaganda da nossa loja, gente. residentevildatabase.com/loja, que nós somos uma curadoria de associados da Amazon, tá? Aqui, eles estão vendendo os livros por R$302,29, os 7 livros.
Mas você pode comprar, e eu acho que você vai pagar mais barato se você comprar, ainda mais se você tiver Amazon Prime, né? Você vai pagar mais barato comprando na minha lojinha, residentevildatabase.com/loja. Se tiver o Prime, você ainda pega um frete grátis ainda e ainda me ajuda, porque eu vou ganhar comissão. Então, assim, imagina, vamos supor que você vai pagar ali, vai, 50, 100, 200, 50. Você não vai pagar tudo isso, cara. Você não vai pagar. Acho que você vai pagar mais barato do que isso, porque tem livro. Por exemplo, o primeiro livro, se eu não me engano, ele estava custando 20 e poucos reais. Eu acho que o mais caro era o do Nemesis, que tava, se eu não me engano, 50, alguma coisa assim, e o do Code Verônica. Então os outros você vai pagar na faixa ali de 20, 30 reais. E se tiver Amazon Prime, ainda vai sair com frete grátis ainda. Isso aqui, se eu não me engano, pode ainda ser livro usado. Deixa eu ver. Ó, o único disponível, então tá usado ainda. Você vai comprar novo. Você vai comprar novo na Amazon. E vai estar tá mais barato, tá? E tá falando que é em português. Se ainda fosse o importado, porque ó, aqui ele pegou as capas do importado, tá vendo? Só esse aqui que ele pegou em português, ó. Se fosse o importado, ainda você ainda falava, ah, mas tá em inglês, né? Tudo bem. Mas não. É em português por esse preço aqui. Vai na lojinha do Database, compra novinho, residentevildatabase.com/loja. Para que essa pessoa seja obrigada a baixar o preço, porque isso aqui é abusivo sim, tá, gente? Desculpa falar. Inclusive, ó, o Alican, que a gente tá fazendo essa análise em live com os inscritos lá na plataforma roxa, tá? Ele falou que todos os livros na lojinha do Database saem por R$ 145,33. Se você tem o Prime, ainda sai com frete grátis. Ou seja, ele mesmo fez a soma, vale muito mais a pena, você paga metade disso aqui. Vai lá comprar na nossa lojinha que você ainda ajuda o Database, porque eu vou ganhar aproximadamente R$ 14 de comissão. Se muita gente comprar, né, gente? Pô, me ajuda, né, gente? É um trocado a mais que a gente ganha, né? Olha, eu vou dar uma passada de pano aqui, gente, pelo seguinte. É Black Label, que a gente falou, né, anteriormente sobre o que é, qual a diferença de Black Label e tudo mais em outro anúncio, tá? De Nintendo GameCube. Já é um jogo mais caro. E ele é raro por quê? Porque hoje em dia não se produz mais jogo de GameCube. Então, assim, você não vai encontrar jogo de GameCube novo. Se você for encontrar, vai estar exorbitantemente caro, tipo lacrado e tudo mais. Esse não tá lacrado, ele é Black Label, é de GameCube, usado, parece estar em boas condições, ó, ele tá completo, ó, tem manual, tem os dois CDzinhos aqui, ó. Ele tá até com a etiqueta, ó, de quando a pessoa comprou. Então você vê que ele tá bem conservado, né? Às vezes tem alguma variazinha, um risquinho imperceptível. Eu acho que tá um preço legal. Eu acho que R$ 280 é um preço bom para um jogo raro que você não acha mais sendo produzido. Então, para quem é colecionador, para quem comprou um GameCube e tudo mais, eu acho que é um preço justo. Não tem frete grátis, né? Você tem que calcular. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui do vendedor. E se, ó, não tem nenhuma pergunta, mas de repente você pode até mandar pedir algum desconto para ele, né? Pedir alguma, conversar com ele aí, você pode até de repente barganhar um frete grátis, dependendo de se você for do mesmo local que ele, morar perto, por exemplo, ele é de São Paulo, você pode buscar alguma coisa assim. De repente você consegue um preço melhor. Então fica a dica aí, que eu acho que esse aqui foi bem honesto, sim. Inclusive, ó, gente, quem quiser comprar, tá à venda, viu, gente? Gente, olha esse aqui, ó. Esse aqui é o Steelbook do Resident Evil 2, tá? Por R$ 249. Falei, ah, né, já tá quase acabando. Acho que aqui, gente, é tudo meio que preço normal. Aí eu me deparo com isso aqui. Somente a caixa, tá? Não tem jogo dentro, tá? Não tem jogo, não tem nada. É só a case por R$ 249. É só porque é uma caixinha de ferro, tá? Por esse preço de R$ 249,99. O único disponível, é claro. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui, né, gente? Ó. Somente a case não inclui o jogo. Ah, que gracinha, né? Que gracinha, né, gente? É uma gracinha esse pessoal, né? Pelo amor de Deus. Ó, eu vou falar o real pra vocês, né? Porque geralmente essas coisas são importadas. Se fosse pelo menos R$ 100, estaria caro, mas assim, às vezes um colecionador, uma pessoa que
tem o Resident Evil 2 como seu jogo favorito, quer ter a caixinha Steelbook. Mas, cara, R$ 249. Nossa, cara, sem condição. É o preço do jogo. Aliás, o jogo tá mais barato do que. A edição Deluxe, tá? Tá mais barata do que isso aqui. Ai, olha, sem condição, sério, gente, que palhaçada. Isso aqui eu vou dar uma olhada, porque eu tô desconfiada que isso aqui é do Essentials. Dito e feito. Puta que pariu, velho. Puta que pariu, cara. Fico puta com essas coisas. Eu fico revoltada, gente, com um negócio desse. O cara tá vendendo Resident Evil 4 original americano, PS2, mídia física, beleza, originalzão, beleza. Primeiro, R$ 229. Ah, tá, beleza, né? É caro. É caro. Eu não pago. Desculpa, eu não pago. Não pago de jeito nenhum. Não pago esse preço. Na hora que eu abri, eu falei, eu tenho certeza que isso aqui é do Essentials Collection, que é um pacote do PS2 que vem com Resident Evil 4, Outbreak e alguma coisa que eu não lembro agora. Outbreak 2 e alguma coisa que eu não lembro agora. Que. Enfim, eu lembro que eu paguei no meu Essentials há mais de 10 anos. Faz mais de 10 anos que eu comprei. Eu paguei 29 dólares. São três jogos no pacote. Eu acho que é Outbreak, Resident Evil 4, não é Outbreak File 2, não é o Deren também. Resident Evil 4. Não, não é o Deren. Code Verônica, Code Verônica. Gente, eu tô fazendo live, tá lá na roxa, tá? Code Verônica, o Alican me lembrou aqui. Vem o Resident Evil 4, Code Verônica e o Outbreak 1, tá? E aí, na hora que eu bati o olho, eu falei, isso aqui é parte do Essentials. Gente, sem brincadeira, eu paguei 29 dólares, 30 dólares, 29,90. 10 anos atrás no meu Essentials, tá? Ele vem numa caixinha, tipo uma luvinha assim, bonitinha, tá? E ele vem com esse aviso aqui, ó, part of a set, tá vendo? Que é tipo parte de um jogo, né? Então, o cara, ele quer 229,90 só no Resident Evil 4 do Essentials. Eu sabia, cara. Nossa, o que tem de malandro nesse mundo não é brincadeira, Brasil. Não é brincadeira. Na época que eu peguei o meu, o dólar tava R$ 2. Então, assim, eu peguei três jogos por 30 dólares. R$ 60. Mais o frete, vai. Olha, se eu paguei R$ 80 no todo, eu tô chutando alto, tá? Porque ele não foi tributado, ele veio certinho. Aí o cara me quer R$ 229,90 só no Resident Evil 4, mas é muito malandro, viu? Ainda bem que eu sou bem viva, viu? Olha. Ó, esse Resident Evil 4, gente, ele não tá muito muito novinho não. Dá para ver que ele é bem usado, tá? Black Label, esse Only 4 é a maior piada do universo, mas pelo menos, né? Você pode dar umas boas risadas, então ele serve para duas coisas, para você jogar e dar risada, né? E assim, eu vou passar um pano porque é para GameCube e é Black Label, né? Então, jogo de GameCube é caro, é raro hoje em dia, não vai pagar mais barato. Eu acho que dificilmente você vai pagar mais barato. Mesmo que você compre no eBay, se você achar uma oferta, você ganhar um leilão, como o dólar tá muito alto. Você não vai achar mais barato do que isso. Eu tenho muita sorte que quando eu comprei o meu, eu comprei usado também, Black Label e tudo. Eu acho que ele tava mais novinho do que esse, tá? Mas eu paguei, sei lá, cara, 50 conto. No máximo, assim. E eu achei uma barganha absurda. Se você der uma garimpada, de repente você acha mais barato. Se você conversar, às vezes, com o vendedor, você até acha mais barato. Mas eu vou passar esse pano aqui pro GameCube porque. É jogo raro, é jogo usado, é retro gamer. Muito cuidado, gente, porque às vezes no retro gamer que a galera enfia a mão e quer te extorquir. Então, muito cuidado. Mas eu vou passar esse pano aqui, porque ó, tá completinho. Tem o manualzinho aqui. O manual não tá também lá nas suas melhores condições. O meu tá melhor. Mas tá bom, vai. Tá bom. Gente, agora a gente tá olhando uns produtos baratinhos aqui, tá? Vou dizer uma coisa para vocês. Esse livro aqui, o Conspiração da Umbrella, ele é uma tiragem que foi feita pela New Pop, que é uma editora. Eles fazem mais de mangás e tudo mais, eles publicam mais mangás e tudo, né?
E eu tenho esse livro, a tradução dele não é lá das melhores, tem uns errinhos de ortografia e tudo. Mas se você for um colecionador que está pensando em coisas que, né, são raras e alguma coisa assim, se eu não me engano, eu vou pedir para que você me corrija nos comentários, não existe mais tiragem desse Conspiração da Umbrella aqui da New Pop. Então você acha por R$14,90 no Mercado Livre, tá usado, tá? Então eu acho que é um bom negócio, sim. Então, ó, esse aqui está aprovado, tá, gente? Tô dando aqui meu selo de aprovação, um bom preço. Eu acho que eu paguei por aí também, viu? Ou até um pouco mais caro, talvez. Por ser usado, não sei a qualidade dele, não sei como é que tá o estado de qualidade dele. Mas, ó, condição usado, tá com desgastes nas bordas da capa, miolo escurecido devido ao manuseio, com manchas e ondulações devido à umidade. É, ele não tá muito bom, mas você pode às vezes negociar com o vendedor, se ele morar perto, alguma coisa assim, comprar outras coisas, alguma coisa assim. Eu acho que vale, acho que R$14,90 tá bom. Porque, né, depois que a gente vê um DVD lacrado por R$ 300, a gente olha um livro desse e acha barato, né? Lembra que a gente mostrou, gente, também o controle personalizado por R$ 600, quase R$ 700? Olha aqui, ó. Aqui você pode comprar por R$18,90 o adesivo para colocar no controle. Eu achei até mais bonitinho, assim, né? Apesar de ser desenho também, tipo, ser artwork, eu não curto muito. Por exemplo, o olho da Jill ficou aqui, ó. Né? Ok. Mas vale muito mais a pena. Se você quer um negócio personalizado, né, e você não quer gastar muito, eu acho que você pagar R$18,90 na skin, eu acho que vale muito mais a pena. Então, tá aqui também, eu acho que é um preço justo, R$18,90 pela skin, né, do seu controle aí. E eu vi que eles têm também, ó, pra Xbox também. Olha aí, ó. O de Xbox é até melhor, porque, ó, o olho da Jill não fica no negócio, no botão do share, tá vendo, ó? Fica mais bonito. Olha aí. Bem bonito. Então, assim, acho justo, achei bem justo. E já fica aqui o teaser para o próximo vídeo, que a gente vai analisar os produtos de Resident Evil no eBay. E aí sim, gente, aí vocês vão ver o que é um infarto, o que é um mini AVC. Por quê? Porque aí sim é abusivo, tá? Aí sim é abusivo. Como, por exemplo, ó, observe aqui, essa roupa, que é uma roupa utilizada, né, por um dos figurantes do filme Resident Evil Retribuição, do Retribution, né, que é um militar russo mortos-vivos, né? E aí é uma roupa toda esfarrapada, toda cagada aqui, que você pode ver, vendendo por 1.299 dólares e 99 centavos, aproximadamente convertendo para nossa moeda 6.879 reais e 16 centavos. O frete baratinho também, gente, ó, mais R$ 661 de frete. Coisa pouca, coisa baratinha. E eles estão usando esse valor, eles estão pondo esse valor porque foi usado mesmo no filme, né? Então, eles vendem por esses valores porque foi usado no figurino do filme. Agora, você acha mesmo que eles gastaram 1.300 dólares para fazer esse figurino aqui? Esse figurino aqui você faz com roupa velha, usada, nojenta, escorraçada, entendeu? Aí você, sei lá, gasta coisa que você já tem no teu guarda-roupa, você, né, esbagaça ele todinho para fazer cosplay de zumbi no Zombie Walk, tá? Então isso aqui é um absurdo, né? Eu tenho certeza que a Mila Jovovich nem encostou nesse zumbi aqui, tá? Eu tenho certeza que ele tava lá no fundão, né? E a Mila Jovovich, tipo, a 3 metros dele. Então, isso aqui é um abuso. Mas, queridos, quando a gente for fazer o vídeo do eBay, vocês vão ver o que é preço alto. E aí a gente vai comentar um por um dos preços também. Bom, comenta aqui embaixo o que que você achou desses produtos do Mercado Livre, se você compraria algum, se algum deles faz parte daquela sua lista de desejos impossíveis. Já comenta aqui embaixo se você gostou desse vídeo, se você quer mais vídeos assim. É bom que você queira, porque eu tô querendo gravar mais, né? Então é bom você querer, porque aí somos mais pessoas querendo, né? Então deixa tudo que você achou desse vídeo aqui embaixo e, se você não deixou o like, deixa o like.
Lembrando que você pode se tornar membro do canal do YouTube a partir de R$ 2,99 por mês. Você tem acesso a várias recompensas. Clica no botãozinho Seja Membro embaixo do player aqui, tá? Para você poder ver as recompensas. Você também pode ser apoiador lá no padrim.com.br/residentevildatabase a partir de R$ 1 por mês no cartão de crédito. Ou sendo sub lá na plataforma concorrente, que o YouTube não gosta muito que fale o nome. Ah, mas outros influenciadores grandes falam. Mas influenciador grande, amor, pode fazer o que ele quiser, tá? Nós é pequeno, então nós não quer arriscar a amizade, né? Então, vai lá na plataforma roxa. Eu vou pedir pro editor colocar aqui embaixo, ó, a plataforma roxa. Você pode ser um sub lá pelo Amazon Prime. Se você tem Amazon Prime, você pode ser um sub. E assim você ajuda o nosso canal. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau! Vamos financiar um leaker. Leva no Gentili. Eu mato ele, gente. Eu faço ele me dar o dinheiro. Olha, gente! All Stars. All Stars. Ai, gente. Vagabundo Capivara. Gente, o que é DVD? Tem gente vendendo Essentials por 800 conto. Puta que pariu, velho. Sobre Black Label, pois é. O não Black Label do PS3, ele tem essa caixinha vermelha aqui, ó. Então, ó, você pode ver. Ah, sua caixa. Ah, que gracinha. Ah, vai se fuder, então não. Então esquece isso. Gente, é sua caixinha, que palhaçada. Não coloca não, Lucas. Vai se fuder.